Mas agora, minha querida Tati Simon, volta aqui para falar de um patrulhamento da polícia durante um evento que estava acontecendo em Selvíria, que acabou aí com uma motocicleta e um motociclista apreendido. A moto estava toda errada, né, Tati? Uma não, duas, Rude. Bom dia mais uma vez para você, bom dia a todos que estão aí ligados no TVC agora. Pois é, infelizmente lá no Balneário não deu certo da gente fazer a participação, né? Devido aí problemas de tecnologia, conexão. Mas voltando a falar aí sobre esse caso que ocorreu aqui na cidade vizinha, Três Lagoas, município de Selvíria, era o evento Motoshow. E aí, equipes da PM da nossa cidade estavam contribuindo com esse patrulhamento, como você falou, né? Com esse policiamento. E o que ocorreu? Duas prisões, dois rapazes foram presos, um de 22 e outro de 18 anos, duas motos apreendidas e munições também, viu? A história é bem embolada, viu, Ruth? Mas deixa eu detalhar para você. Fato é que esse evento ocorria na tarde de sábado em Selvíria e aí, em um dado momento, PMs abordaram dois rapazes. Primeiro, o rapaz mais velho, né, um suspeito de 22 anos, e com ele a moto que ele conduzia, né? Era uma moto com placas de uma cidade do interior de São Paulo. E daí, isso que você falou, né? Adulteração de sinal identificador de veículo. O nome é bem comprido, precisei até colar. Estava com chassi e número de motor raspados, né, adulterados. Com ele também foi apreendido, olha só, três munições de calibre .38, essas três estavam intactas e tinha mais uma munição já deflagrada, como a gente pode acompanhar na imagem que está aparecendo. A segunda moto apreendida foi a do outro suspeito, né, o rapaz de 18 anos, que tinha essa moto com placas de Água Clara, município próximo aqui a Três Lagoas também. O sinal identificador adulterado e lacre rompido dessa moto. Uma história bem parecida de um para com o outro, né? E daí veículos apreendidos, essas munições apreendidas e os dois rapazes também foram levados para a Delegacia de Polícia Civil, onde foi registrado, portanto, esse boletim de ocorrência. Rude.